Lula mal pensou em sair às ruas pra curtir o carnaval e já se deu muito mal. Uma marchinha de carnaval acaba de cair no gosto do povo brasileiro e já tá sendo tocada pelas ruas de todo o Brasil. A criatividade do artista que eu vou mostrar pra vocês é espetacular. Esse sim merece uma Lei Rouanet, viu? Se você usa o celular para ver suas redes sociais, saiba que tá tudo errado. Neste exato momento, tem milhares de seguidores meus de todas as idades que estão fazendo 400, 500 ou até mais todos os dias. Sabe como? Usando o próprio celular para apenas copiar e colar um passo a passo validado que eu mesmo uso. E como aqui no meu canal você já conhece, tudo que eu falo eu provo, se liga no depoimento que um dos meus seguidores acabou de me mandar. Oi Felipe Lindes, tô gravando esse vídeo aqui pra agradecer pela qualidade do seu método e pelo suporte que eu tô tendo, né? Olha, eu sou meio desconfiado e eu só me inscrevi porque foi você que me indicou mesmo. Eu tô seguindo certinho há 12 dias e já tô fazendo 300, 330 reais por dia. Indiquei pra todos os meus amigos e eu já coloquei até minha mulher pra fazer também. Valeu demais e sucesso no canal! É uma fonte de renda à prova de crise, pois este mercado de trabalho só vai crescer. Então clique agora nesse link que está logo aqui embaixo na descrição deste vídeo ou no link que eu deixei separado, que está no primeiro comentário fixado, também logo aqui abaixo, e comece a mudar de vida a partir de agora. É fato, Lula tem inveja de Bolsonaro e tenta imitar o nosso presidente em tudo que ele faz. A começar pelas lives semanais do petista, que depois de apenas 10 edições foram canceladas devido ao fiasco. Ninguém assistia? E não sei se você tá sabendo, mas Bolsonaro tá curtindo o carnaval, tá em contato com o povo brasileiro. E ele inclusive postou todo orgulhoso esse vídeo nas suas redes. E sabendo disso, Lula pensou, sim, ele apenas pensou em sair às ruas pra, assim como Bolsonaro, curtir o carnaval. Mas eu acho que ele deve ter recuado, porque uma certa marchinha de um artista chamado Boca Nervosa tá viralizando por aí. Caiu no gosto do povo brasileiro e olha, meus amigos, esse artista merece uma Rouanet. Escuta só e veja se não tenho razão. Boca Nervosa na política, samba novo, ajudante geral. Ei Lula, sou ajudante geral. Tenho mulher, tenho filhos e por onde eu passo eu tenho moral. Cavo buraco, eu varro o chão. Ando livre pelas ruas, sem ser chamado de ladrão. Cavo buraco, eu varro o chão. Ando livre pelas ruas, sem ser chamado de ladrão. Ei Lula, sou um ajudante geral. Tenho mulher, tenho filhos e por onde eu passo eu tenho moral. Cavo buraco, eu varro o chão. Ando livre pelas ruas, sem ser chamado de ladrão. Cavo buraco, eu varro o chão. Ando livre pelas ruas, sem ser chamado de ladrão. Mais uma coisa que eu preciso te falar. Sou ajudante geral, nunca fui preso por roubar. O importante é ter caráter e amor no coração. E saber que roubar o Brasil é tirar da boca dos próprios irmãos. E ter que ouvir de você que é um analfabeto funcional. E tem que fazer faculdade pra não virar ajudante geral. Ei Lula, sou ajudante geral. Tenho mulher, tenho filhos e por onde eu passo eu tenho moral. Cavo buraco, eu varro o chão. Ando livre pelas ruas, sem ser chamado de ladrão. Cavo buraco, eu varro o chão. Ando livre pelas ruas, sem ser chamado de ladrão. Ando livre pelas ruas, sem ser chamado de ladrão. Orgulho de ser ajudante geral, com muito orgulho. É isso aí. Faz o L.
Espetacular! A criatividade do povo brasileiro é impressionante. Eu ando livre pelas ruas sem ser chamado de ladrão. Mas olha, do jeito que as coisas estão, eu não duvido muito que um certo ministro por aí venha tentar convocar Jair Bolsonaro para prestar depoimento em até 24 horas, assim como esse artista, para dar esclarecimentos, para se explicar sobre esta música maravilhosa que acabamos de escutar. Eu também não duvido nada que esta música possa ser censurada. Claro, tudo em nome da democracia relativa. Mas vem cá, vamos pensar um negócio aqui. O Bolsonaro, vocês viram, tá na praia, tá curtindo o carnaval com o povo brasileiro, mas e o Lully? Ele sumiu, engraçado, eu não vi ele pelas ruas do Nordeste, que inclusive, né, segundo aí o resultado de 2022, deu uma ampla vantagem sobre o presidente Jair Messias Bolsonaro durante as eleições. Eu não tô vendo Lula descendo lá o tal Galo da Madrugada, né? Me corrija se eu estiver errado, que é o nome lá de um bloco famoso, acho que em Recife, né, capital do estado de Pernambuco. Aí você tem vários bloquinhos lá na Bahia também, aonde o Lula ganhou. Ganhou assim coisa de quase 70% do Bolsonaro. Por que que o Lula não foi curtir o carnaval com seus eleitores? Inclusive ele tem mais de 60 milhões de eleitores, né? O Bolsonaro tá aí livre, andando pelas ruas, curtindo o carnaval, abraçando o povo, por onde ele passa, arrasta uma multidão. Mas o Lully com a dona Esbanja, engraçado, vocês perceberam que eles estão sumidos? E não é que ele tá escondidinho mesmo do povo? Olha só, a dona Esbanja resolveu publicar essa foto, mostrando que o petista optou por ficar em Brasília, lá dentro do Palácio do Planalto, cercado de seguranças, correndo numa esteira ao lado do cachorrinho. Mas sinceramente, eu acho melhor mesmo ficarem aonde estão, bem escondidinhos do povo. Até porque, imagina só, se o povo brasileiro começa a botar essa marchinha pra tocar. Vai ficar no ritmo certinho com o povo expulsando o petista e a dona Esbanja de lá. Olha, formei uma música, formei uma rima, também mereço uma Rouanet. E olha, mais uma vez aqui destaco o nome, o trabalho desse artista responsável por esta marchinha de carnavalesca. O artista é o Boca Nervosa, ele tá presente em várias redes, inclusive recomendo você acompanhá-lo, viu? O cara é um artista nato. Ando livre pelas ruas, sem ser chamado de ladrão. Pessoal, e agora vou encerrando por aqui. Meu nome é Felipe Lintes e em mais uma oportunidade eu te lembro que é possível fazer, usando apenas o teu celular, 400, 500 ou até mais todos os dias, de uma forma 100% honesta. Para não perder esta incrível oportunidade, clique agora mesmo nesse link que está logo aqui embaixo na descrição desse vídeo ou no link que se encontra no primeiro comentário fixado, que também deixei logo aqui abaixo, e se surpreenda.